Não, tá, tudo bem. Eu É que nem eu posso no ter God of War, nubado eu um não pouco. tava defendendo. Eu Eu posso ter posso ter nubado um nubado pouco, um cara. pouco. Tá ligado? Mas eu também. Até Mas os aí o que. Não, no God of perfeitos. War foi Mas quando aí. Até passaram os dos limites. perfeitos podem errar. Até os perfeitos. Até os perfeitos podem errar, velho. Neto, sei lá, tá mano. É mais, porque né? A gente podia já tá é, fazendo neto. Uma pequena Ah, diferença, tá. tá ligado? Mano, Esse é eu o dou problema. Descarga cinco vezes. Eu dou descarga Cara, cinco se... vezes e deixo o chuveiro ligado. Nossa, não, e a jogabilidade que eu vou fazer agora? Que eu vou jogar ela direto na caixa na vida. Duvido, duvido. Tu tem que lembrar do spin dash, não precisa tá, voltar. Calma, calma, eu preciso de. Dá um spin dash na minha pica. Tô falando com o Jean. A Esse aqui é o Noob Mode? É de corrida. Jogo ah, Noob, é o Jean, cara. Não tá no para Noob de falar Mode. Que a gente colocou no Noob Mode pra ele poder é, jogar. Esqueci. Não tá na porra do Noob Mode, cara. Eu acho que tá, mano. Foi mano, mal. Tá no mínimo no Hard Mode. No mínimo. Não, é sou errado isso aí. Como assim sou errado? Golden Shower. Que isso? Eita, porra, isso foi muito gamer. Isso porra, joguei demais, caralho. Totalmente. Totalmente demais. Deixa o like. Nossa, para, deixa o like, acabou de começar, velho. Mano, tem um alarme tocando? Tem. É um carro que tá sendo roubado aqui na minha rua. Eu nem tô ouvindo, what the fuck. Dá um gritão, fala, para. Para de roubar! Aí, parou. Ele Se parou. Você não roubar, o mundo vai acabar o aquecimento Ah, Vitor, global. Faz valendo. Cara, se tu errar isso aí, a gente tem que fazer um episódio pra membros do Playboy Mansion do jogo. Ah, isso sim. Não censurado. Não censurado. Com sexo. Não censurado desse... e com Dick Cam. Dick tá Cam. Vai jogar? Pô, tá ah, indo mano, maneirinho, cara. Bora o blimp aí, pô. Isso é um blimp? É. Pra mim, isso é Zé Pilintra. Zé Só precisa mais três. Já tá perdendo por ser um fraco. Sofara, sofara! Ah, fudeu. Essa daí é boa. Ninguém fudeu. Me dete, ninguém me dete. Cara, eu não usei. Olha que caminho lindo. Olha a pirâmide de lã. Olha aqui. Pirâmide tá de bem. Lança. Caminho lindo pra eu passar. Sabe quem tava errado? Que bizarro. Albert Einstein. Ele nunca teve errado. Cara, ele que inventou a gravidade, né, então. Antes dele, todo mundo flutuava. Eu fiquei é, sabendo pô. Disso. Esse cara é foda. O cara limitou a gente, velho. O caralho limitou a gente. É isso, verdade, a gente podia voar antes do Albert Einstein inventar essa porra. Caralho, o Albert Einstein. Pera, mas o Albert Einstein não tinha gravidade antes do e Charles E os negócios Chaplin. Bombeando no cu dele, ó. Oh. Caralho, eu não entendi nada do pensamento do Psycho, cara. É que eles dois viviam na mesma época, mano. Pô, acho que tinha porra, mano, na minha boca. Por isso que eu tava falando estranho. Ah, se explica todos os episódios que tu participou até hoje. Pô, eu devia ter limpado isso daí lá no início das séries. Lá no ah, voltou. Panda, velho. Só passa por baixo dele. Ó o meu reto aqui, ó. Ó o oh, meu reto. Jean be like, ó o oh, meu reto aqui, ó. Então, que lá vem eles de novo, mano. Seus filha da puta. Vocês não fizeram nada. A única coisa que vocês fizeram foi o quê? Hambúrguer e obesidade mórbida. A única coisa que vocês Sim. inventaram. Mano, sabia que a gravidade não existe, é só a Terra subindo muito cara, rápido. Cara, por que tu tá usando droga, cara? Que porra é essa? Não, é porque a Terra plana, quando ela sobe muito rápido... Ah, tá. Aí faz o tipo, ah, quando gravidade. Quando tu falou a Terra plana, já justificou tudo pra mim. É, não. Isso justifica sempre. A Terra é plana, isso é muito óbvio. É, olha pro céu. A Terra é plana, isso é muito da hora. Mas eu também não inventaram vou confirmar porra nenhuma. Que eles foram o primeiro inventor do avião, porque eu não sei o que precisa pra ser considerado um avião. Mano, precisa de asa e de voar. É. Mas o pior é que o deles, se eu não me engano, tinha um negócio sobre... Pra ser considerado, tinha que ter propulsão de sei lá o quê. Nada aí parece ver. Que o deles não tinha. Mas eles tinham samba no pé? Faria. Eles tinham Mano, samba no pé? Aposto que não tinham. Os irmãos Wright são os irmãos bosta, na minha Tá mais opinião. Pra irmãos wrong, velho. Tá mais pra irmãos exatamente, cara. Não inventou os aviões. Irmão.
Nossa, olha isso, vai ter uma plataforma invisível. Ah, não, tu tem que ir voando. Voando. Pô, Amsterdã aqui é um... É um bar de putaria. Eu ia dizer, já. O melhor lugar pra ir, mano. Pior que eu não tô nem zoando, é o nome de um bar de putaria daqui de Fortaleza. O Xia tava realmente falando do bar daí de Fortaleza. É óbvio. Ele não tava falando. Eu acho que era, mano. Sente as vidas que eu vou pegar. Eu vou sentir. Tem que chegar no mínimo no 13. Sente meu leite no dente. Sente meu leite no dente. Sente sorridente o leite no dente. Sinto leite no dente é bom. Qual é, mano? No dente dos outros. É que nem pimenta leite no cu no dos outros é refresco. Leite no dente dos outros é refresco. No meu. Ah, mano, é... eu perdi minha vida. Mano, a é frase incrível. Do Jean é leite no pau dos outros é refresco, velho. Não, é o verdade. Jogo favorito do Bruno Hatak é. Acho que é. Qual é o nome daquele jogo lá? VR Chat. Na verdade, eu queria. Cara, eu queria ser calvo de bunda, mano. Mano, como é que eu saio da fase? Se mata. Eu acho que tem que se matar várias vezes, aí depois clicar em retry. Leite do pau dos outros é refresco. Pra mim. Dia a dia. Leite do pau dos outros pra mim é refresco. Gostosinho. Jean de Paulas. Que isso? Cara, vocês falam o negócio e põem meu nome como se fosse eu. Que loucura. Nunca... Hoje essa, a gente tá atacou. Tu nunca viu, né, aquelas frases? Tu tipo... nunca viu quando tu falou isso? Cara, eu não tô lembrado, velho. Mano, o Jean é uma pessoa estranha, mano. Por quê, cara? Porque tu tem uns gostos peculiar. O cara assistiu o Psycho, mas não assistiu o Benzedu. Quais que são os meus gostos? Não, deixa quieto, não vou nem falar mais nada depois dessa. Jean virou lacrador, né? Mano. Não gosta nem mais de incesto. Aí, ó, tu tava zoando que eu gosto de musical e tu viu o filme do Lin-Manuel Miranda, que é o mesmo cara do musical que eu gosto, isso, velho. Cara, eu nunca zoei. Me zoou, ficou me zoando, velho. Cara, eu devo ter escutado outra coisa. Vai. Musa do Anal, uma coisa assim. Por que que se bateu nesse nível falando Musa do Anal? Esse personagem. Nossa, aí lembra o Jean, aí aparece. Uma coisa dessas. Qual é? É, tá falando... Tô falando que eu pareço esse personagem. Lembra, mano? Toma no cu, pô. Mas é, esse, o conteúdo que tu assiste é muito normal. Cara, você queria sentido. Que eu assistisse cara, é conteúdo... Sei lá, na minha cabeça eu tô assistindo, sei lá, mano, compilado de merda. De homens cagando, é isso. Sei lá. Porra. As coisas que o Vita assiste aí, por exemplo. Cara, eu assisto isso de vez em quando, cara. Cara, eu queria o Tobey Maguire dando, tá ligado? Não, eu queria ver ele dando. Não, mas eu tô falando, o Tobey Maguire aparece muito broxa. É pior que ele aparece em roupa mesmo. Parece pelado. Que isso? E esse plataforma agora? Eu ia ficar caindo pro lado o tempo inteiro, mano. Mano, onde que a Terra vai... Quase, mano. Ó, a Terra gira quantos quilômetros? Deixa eu ver. Terra... Gira quanto... A que velocidade? Ó. 1.600 km por hora. Que porra é essa? A gente estaria voando agora. Foco gamer. Tá louco, mano. Faz muito mais sentido ser uma tartaruga. Dum! Deu um double jump mesmo. Pra lacrar, mano. Lacrar, mano. Cala... Ó, é do bem. Dinheiro, para, viu? Cara. Você vai me... Dinheiro. Dinheiro, para, cara, tu vai acabar me fazendo acreditar. Pô, cara, você vai me convencer, mano. Eu sou facilmente convencido, mano. Que se o Selbit tivesse que definir o Jean com uma palavra, seria enorme. Não, seria um merda. Para. Eu não sou enorme. Eu o sou Jean, normal. O Selbit ia odiar o. Não, na moral, chamar o... Selbit, eu e você no Selbit. Box. Eu e você no box, Selbit. Bora chamar o Selbit aqui pra box. Ele. Pra ele... cueca box. Cara, e sei lá, eu queria ver ele dando mais ensinamento. Qual é, cara? Porra. Eu queria ver ele dando. Quantas vezes isso? Isso é absurdo. Que eu queria farejar a bunda dela, cara. Farejar? Eu sou um animal. Eu tô fazendo meu papel.
Animal cheira o cu um do outro, cara. A gente tem que aprender com os animais, tá ligado? Mas assim que eu conheço as pessoas, mano. E eu também não ativei o noob mode nas. Na... É verdade. No menu, tem né? Isso, né? Pô, lembra de desativar e depois. Cara. É, pra galera não achar que tu ativou, mesmo que tu tenha ativado. Cara. Palavras, apenas palavras. Pequenas palavras. Eu ganhei 100 da Game Over. Mete piroca! Quê? Ah, cara, não é possível. Mete piroca, velho. Aê! Deu bom! Tu deu? Yeah. Foi bom? Dei, foi bom! Uhul! Eu peguei pra caralho, eu peguei pra caralho. Eu peguei muitas mãos. Mas a minha dropava uma fruta por caixa, mano. What the fuck? Era uma cara, fruta. Pegou, tu pegou no caralho, tu não caralho, pode falar cara, nada. Pegou no caralho igual mano, fruta, velho. Não tinha nenhuma, nossa, não tinha nenhuma caixa que dropava mais pegou de uma no caralho fruta porque tu é fruta. 30 frutas. Futas. 30 mano, tu, futas? Qual que é o problema? Mano, ele falou futas várias vezes na porra da minha série. Gosta... Mano, acho que tu tem cara, problemas mas na língua. É difícil pra mim, ó. Mas é fru, não é trr. Oxe, não é futras? Não antes, falei em sexto. Tô... Mano, a que gente lugar perguntou é esse que lugar que tu tá fazendo. Ah, não, cala a boca. Que lugar? Onde que era? No lugar 6. Porra, vai tem tomar no cu, lugares. Cara. Vai tomar no cu, mano. Cara, ele tem uma lista de lugares onde é bom praticar isso. O 2 ou 1 um, é fácil de mostrar, cara. Não, dois tu que gosta um. De mostrar rola. O 2 ou 1... Um. Mas tu pode... só mostra o punho, tu só mostra o punho é, sem mano, nada. É, exatamente, é muito mais fácil de identificar. Cara, Shokenpo, era chamado o que aí? Shokenpo, não é Jokenpo. É Shokenpo, mano. Choque no e povo? E o Zerinho 1 que é estranho. Mano, tudo que eu vejo, todas as notícias que eu vejo é naquele negócio que o Google mete assim, bem na hora que tu abre. Aí eu vejo a notícia, nem abro o artigo, já sai espalhando. Se eu jogar direito, você libera o seu traseiro. Fechou? Fechado. Ah, pô, cara, mas não, o cristal sei, tem certeza. Um formato... Mano, tem um formato infiável pra caralho. Se a Sega... Quer dizer, se a Sony fosse inteligente, eles comprariam o Sonic e trocariam o nome deles pra Sonic, só com Y. Daí é o mascote da empresa. Ô, oh, não, mas tu riu de Picoric, Jean? Não. Da cena do Picoric. Tu não achou não, hilária? Não achei. Achei bem boba e idiota. Cara, porque não é tão niilista, tá ligado? 4 contra 1 é o Lula. Quando bate cara, quem nunca no 2 ou 1 pôs o pinto? Porra. Terceiro, quando ele transou com a foi mãe muito dele. Isso daí não foi muito absurdo, não. Ah, não, para. Isso daí não foi muito absurdo, não. Tá falando do Hulk, caralho. Agora melhorou. Esse cara é doente, porra. Tomar no cu. Ah, ele tava aí. Pensei que era a Ana jogando. Cacete. Oh, vê se ele morreu mesmo. Ah, ele não morre. Tentando pros crias, Jean. Vê se ele vai levantar. Si ah, não. Deixa eu será que ele vai levantar? Aqui. Come o frango dele, come o frango dele. Fio para o frango, fio para o frango. Caralho, tá o frango toda tem vez um buraco. Que o Jean bate, o frango tem um buraco. Bate no cara. E fio para o frango. É verdade. Vai, come o frango. Ô, Saiko, não sei se você reparou, quando o Jean tava pisando no cara, ele tava gemendo na vida real. Acho que é tipo um boneco de voodoo, de tão igual aí. Mano, é verdade. Cara, até a roupa, mano. O Jean tem essa roupa igualzinha. Cara, eu tô sentindo que tão cheirando meu cu, cara. Pô, eu lembro do amigo meu falando. Ah, porque a irmã dele era muito, tipo... Gostosa. Era muito mais velha e gostosa. Mas aí ela zoava ele, aí ele tava assim falando, pô, mas ela vai falar não sei o que, tá em choque. Eu falo, mas fala que tu não é super choque pra tá em choque. Chupetinha, meu Deus. Aí eu lembro dele falar, tipo, vai dizer porra, que tu não cara. Quer uma chupetinha agora. Ele falou, porra, cara, isso é muito infantil. Eu te, mano, eu questionei minha vida aí. Vocês gostavam de Harry Potter? Pô, eu adorava. Pior que eu gostava também. Mas eu não li os livros, não. O meu irmão chamava de Harry Bosta.